Eu prefiro sonhar com os rios e lavar minha alma. Alguém sentado à beira do caminho jamais entenderá o que é que eu sinto agora. Sou levado pelo movimento que tua falta faz. Câmara Cultural tem o prazer de apresentar um dos artistas. E a gente que não é besta veio aqui para entrevistá-lo. Abimael Show! E aí, menino, como é participar hoje aqui desse evento? Bom, eu estou muito agradecido à Câmara dos Vereadores de Parnamirim por essa oportunidade. Eu sou artista do bairro, que trabalha muito tempo com a música e ainda não tinha participado da Câmara Cultural. Então, assim, estou muito feliz e agradecido. Quando tudo começou? Há 21 anos atrás, quando eu comecei a dar canjas em bares. Aí depois eu fiz várias coisas. Então, assim, até chegar aqui foram muitas lutas, como você mesma sabe. Contato para show. WhatsApp 98622-4933 e no Instagram @abimaelshow. Olha, tem uma pessoa aqui, vem aqui, chegue, como é o nome dela? Dona Salete, minha mãe. Dona Salete, que é mãe. Olha, eu tava olhando Dona Salete, era você cantando e Dona Salete babando. Babando de verdade. Dona Salete, como é poder aplaudir o filhão assim, dividir com os fãs, né? É maravilhoso, né? Eu agradeço a Deus pela voz, pelo dom dele, da alegria de transmitir. Porque eu sei que ele, além de cantar, ele transmite muita alegria. E assim, o meu coração como mãe fica radiante quando eu vejo as outras mães tudo aplaudindo. Com certeza eu fico muito feliz. Tudo que eu sou e tudo que eu tenho eu devo a Deus em primeiro lugar. E depois ela, a minha mãe. Apague essa luz que eu tenho tanto amor pra te dar. Faz a meia voz. O tempo nessa noite que só nossa não demora a passar. Apaga essa luz que eu tenho tanto amor pra te dar. Olha, a gente encontra aqui com a Alan, que veio bem acompanhado com a filha. Pode botar no braço, Alan. Vamos, bota ela no braço. Alan, esse Câmara Cultural é uma maneira dos artistas mostrar o seu trabalho e as famílias se unirem? É, eu nem sabia que estava ocorrendo esse evento aqui. Aí eu saí do trabalho, peguei minha esposa e vim para cá. Aí eu estou curtindo com minha família aqui, minha mãe, toda, minha sogra, todo mundo. Olha só, Câmara Cultural! E a galera tá aqui se divertindo de montão. Não dá para ficar parado. Vai lá, vai lá! E eu tô me achando! Uhul. E aí, maravilhosa, o que você tá achando desse Câmara Cultural? Como é seu nome? Meu nome é Rita Nathalie, eu tô achando o máximo. Acho que esse bairro precisava realmente disso, dessa animação, desses palcos, das artesanatos aqui. Tudo isso é muito importante pra comunidade. Qual é a música que você aproveitou mais? Coladinho, coladinho, coladinho. Foi essa aí que meu amor dedicou pra mim. E é essa que é a música que eu mais gostei essa noite. Coladinho. E aí, Câmara Cultural aqui é um momento de descontração. Primeiro ano que eu estou morando aqui no bairro, só cheguei agora há pouco. Mas o bairro aqui é maravilhoso. Eu cheguei nessa festa hoje aqui, muito boa, a prefeitura está de parabéns, todo mundo, perfeita. Matanga, militanga, tão pequena, pititinha, miudinha, não precisa amarrar. Ora, pouca, chora, bola, joga fora, na bichola e deixa a tanga voar. Deixa a tanga voar, deixa a tanga
viajei, e pro Rio de Janeiro, na praia de Copacabana, e ver aquele boleirinho todo de biquíni. Zé Matuto foi à praia, só pra ver como é que é. Mas o do ruim da bola de ver tanta rabichola na cadeira da mulher. Zé Matuto foi à praia, só pra ver como é que é. Mas o do ruim da bola de ver tanta rabichola na cadeira da mulher. Ele logo resgostou e atacou o Ceará do Brasil. Uma tanga militanga tão pequena, pititinha, miudinha, não precisa amarrar. Ora, bomba, chora, bola, joga fora, rabichola e deixa a tanga voar. Deixa a tanga voar, oh, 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 deixa a tanga voar, oh, oh, oh. Ora, bomba, chora, bola, joga fora, rabichola e deixa a tanga voar. Com a finalidade de valorizar a cultura local e aproximar ainda mais a população à casa legislativa. Levei meu samba pra mãe de santo rezar. Vou tomar olhada, eu carrego meu patuá. Eu me lembrei, levei o meu samba pra mãe de santo rezar. Vou tomar olhada, eu carrego meu patuá. Acredito, acredito. Nessa luta do rochedo com o mar. E no mar é hoje o dia da alegria. E a tristeza nem pode pensar em chegar. Liga espelho meu, diga espelho meu, se é na avenida alguém mais feliz. E a gente encontra aqui Marcelo e ele está me falando que não perde o nosso programa. Você é morador aqui do bairro? Morador do bairro. E como você vê o Câmara Cultural vindo ao bairro? É, sempre tem esse programa aqui. E tem um programa uma vez no mês. Aí a gente sempre tem. Entendeu? E eu assisto seu programa todo final de semana. Tá ligado com o programa Fátima Melo? Fátima Melo ao vivo é a torre. Muito obrigada. Nada, meu filho. Vamos pra... Diga aí, como é que tá? Eu lhe acompanho desde o Pinheiros. Minha filha estudou no Pinheiros sempre. Gosto muito do seu programa. Nosso programa, eu quero agradecer o carinho. Muito obrigada, viu? E você continua linda como sempre. Uou! Santa Luzia, protege os olhos dessa mulher pra eu estar sempre linda. Olha, a gente se encontra aqui com o Maico Diniz. Veio prestigiar o Câmara Cultural. Aqui a gente tá vendo que tá bem movimentado, show de primeira, comida variada, o povo gente boa. E eu acho que é isso que o Pacto das Orquídeas quer, movimentar mais esse belíssimo bairro. Vereador Marquinho, e se encontra aqui no Câmara Cultural? É uma satisfação enorme para nós vereadores estar presente aqui no meio da comunidade, da sociedade, dizendo a Parnamirim que voltou a Câmara Cultural, voltou com força total, e a gente vê a felicidade das pessoas dentro do evento desse e o quanto os artistas eles são responsáveis pela essa belíssima festa.
mais importante é a presença da comunidade dizendo que está satisfeito, que está gostando, que é para isso que é feito a Câmara Cultural. Hoje aqui no Parque das Orquídeas. Eu peguei a senhora dançando ali, né? Só no balanço. Você é ótima, Fátima. Realmente, Câmara Cultural aqui no Parque das Orquídeas. É com muita alegria que a gente traz mais uma edição aqui para Parque das Orquídeas. Eu acho que a população fica muito satisfeita, né? Para se divertir. A gente dando, prestigiando os artistas da terra. Então é essa a função da Câmara Cultural, de todos os vereadores, nosso presidente Volney. E estamos aqui, vamos se divertir. Venha ver um raio de beleza. Venha ver se o brilho da natureza é cor. Por trás da serra. Vem voar, vem viver, vem voar do prazer, vem me ter, porque eu sou louco por você. Vem voar, vem viver, vem voar, porque eu sou louco por você. Lá no farol, tchalalalalalala, oi, Iona. Olha, diretor da TV Câmara, meu amigo Guilherme, se encontra aqui, claro, trabalhando e prestigiando Câmara Cultural. E aí, mais um Câmara Cultural? Isso, minha amiga Fátima Mello. Como sempre, agradecer a sua presença no Câmara Cultural. A terceira edição do ano 2023, como sempre, a pedido do presidente Volney França, prestigiando o artista da terra, o artista local do Parnamirim. Isso é uma das grandes bandeiras dessa legislatura, com todos os vereadores, enfatizar, investir e divulgar o artista local de Parnamirim. Agradeço mais uma vez a presença da banda e do programa Fátima Mello, que para nós é um motivo de muita alegria. Muito obrigado, minha amiga. Você dizia que me amava e me queria, deixa mais a sua
sua vida gostou de alguém assim. Eu era tudo pra você, a flor do meu querer, que nunca ia poder viver sem mim. Tanto cuidado, tanto mimo, tanto dengo, cada dia mais crescendo, tava gosto de se ver. Como se fosse transmissão de pensamento, você ligava pra mim, eu tava pensando em você. Diga onde foi que eu errei, aonde vacilei, fiquei de fora. Se foi tudo ilusão, me dá meu coração, que eu vou embora. Se encontrar aqui com o cantor Cacá Braga e tá aqui fazendo parte aqui do Câmara Cultural. E aí, como é pra você fazer parte hoje aqui? Ah, maravilhoso. Eu acho que esse espaço devia abrir constantemente para os músicos locais fazer essas apresentações e mostrar seu trabalho, né? Eu acho isso importante. Cacá, é uma maneira do artista ser valorizado também? Com certeza. Eu acho que eu, como empresário, vejo por esse lado. Eu acho que a maioria dos empresários, prefeituras, não só de Parnamirim, como do todo o Rio Grande do Norte, devia abrir essas oportunidades para os artistas locais. Eu acho isso de uma importância muito grande. Vamos deixar as redes sociais. É Cacá Braga, _ CB4. Quando estrela brilha na cabeleira, e o da moda acordar na beira-mar, vem te ver a dança na goiabeira, brisa lua do mato, pra cheirar no convidado da guitarra baiana, ou nas cores da cauda do pavão, Zanzibar, Tuaregues e Batufá, andaluzes, coração. Nós somos dois loucos, olha a gente aqui na cama de novo. O que você sente quando você me na minha cara, bateu uma hora em si. Eu prefiro ficar na vida, se não gosta de mim, se gosta da conquista. Para todos vocês aqui da cidade de Parnamirim, tô aqui no Câmara Cultural, né? A gente se encontra aqui com o seu Marcelo Noronha e vamos procurar saber dele. A Casa do Povo sempre preocupada em trazer cultura, diversão, animação e hoje aqui vários artistas passando por esse palco, né? Isso, mais um Câmara Cultural, agora aqui em Parque das Orquídeas, né, prestigiando aqui toda essa circunvizinhança de Emaús, Parque Industrial, Jardim Aeroporto, Águas Claras, né? E como é o padrão nosso, prestigiando os artistas aqui do bairro, né, do Parque Industrial aqui, Parque das Orquídeas. E mantendo, né, o artesanato também, né, com o pessoal de Parnamirim, né, com os parnamirinenses, parceria com a Secretaria de Assistência Social,
Temos também, convidamos também, né, o pessoal do bairro aqui que tem comércio de lanche, de churrasquinho também para aqui, estando aqui comercializando. Temos aqui também, nessa edição, mais uma parte infantil, recreativa, né, com pula-pula, piscina de bolinha, escorrego de ar, né, tudo isso também gratuito para a população de Parnamirim. É uma forma de você trazer, né, a população para a praça, né, para a rua, né, às vezes até para conhecer os vizinhos, né. Já aconteceu em outras edições de pessoas se encontrarem e não saber que moravam próximo da outra, né, conterrâneos, eram conterrâneos eles, né. Então, assim, é uma oportunidade que as pessoas têm. Aqui estamos numa quadra, local muito seguro. A gente tem a colaboração também da Guarda Municipal de Parnamirim, da Polícia Militar. Também a Câmara contrata seguranças, então, assim, é um local muito bem seguro, muito bem protegido, é um ambiente muito familiar, muito agradável, que vale a pena vocês prestigiarem aqui. Antes de você estar bem, você tiver todos os motivos pra confiar em mim. Eu vi tanta coisa no passado, na rotina do meu lado, uma mulher assim. Se quer procurar, procurar, se quer vasculhar, vasculhar. Se tiver seguido, para a rua, para a população ter acesso. É isso, Fátima. O Câmara Cultural é um projeto da Casa Legislativa voltado justamente para promover essa questão dos artistas da casa, né? Dos artistas populares de Parnamirim, né? Para essa população, para a nossa população. E daí a ideia do Câmara atingir justamente esses bairros um pouco mais distantes, vamos dizer assim, do centro da cidade. Lógico, a gente também tem atividades nos bairros mais próximos, centro, Pabinal. Mas hoje aqui a ideia foi trazer para o Parque das Orquídeas justamente para fazer esse trabalho de aproximação, né, dos artistas da terra, dos artistas de Parnamirim, né, com a comunidade, com a cidade de Parnamirim, com as pessoas de Parnamirim. Prestigiando Câmara Cultural.
aí, vereador. É gratificante ver os artistas apresentando as suas músicas. Oh, Fátima Mello e todos os parnamirenses, com muita satisfação, muita honra aqui hoje no Parque das Orquídeas e saber que eu que fiz o indicativo para que este evento trouxesse essa população para a praça e com um diferencial, 100% dos cantores do bairro. Que maravilha, prestigiando cantores maravilhosos, um povo na praça prestigiando esse evento maravilhoso. Quero aqui falar em nome de todos os vereadores e agradecer a aprovação, Fátima Mello, da Câmara Cultural hoje no Parque das Orquídeas. Um abraço para todos os moradores e dizer que estou muito feliz em poder participar e estar aqui junto com vocês. Eu agora vou fazer uma paradinha na cidade de Monte Alegre e mandar um cheiro. Que saudade roxa da ex-primeira-dama da cidade de Monte Alegre, Dona Aparecida. Muito obrigada, Dona Aparecida, poderosa, maravilhosa Dona Aparecida. Um cheiro para a senhora. E também para o ex-prefeito Severino Rodrigues. Eu quero agradecer o carinho que vocês têm com o nosso programa, com o programa Fátima Mello. E aproveitando, mandando um cheiro para o prefeito André. E eu tô aqui me balançando, que eu não sou besta. E quando a gente fala em forró, tá aqui um menino ao meu lado, Carlinho do Forró. E aí, Câmara Cultural, como foi para você se apresentar agora? Eu vi que o repertório agradou a todos. É show, né? É isso aí, viu? O forró, onde você chega que é forró, é bom de verdade, não é isso? Câmara Cultural, dando essa maior força para os músicos da terra, não é isso? Que a gente tem que ser visivelmente, né? Todos os shows musicais da terra se apresentando assim numa Câmara Cultural é show. É bom de verdade. E as redes sociais para você fazer um forró aqui com o menino arretado? É isso aí, que você quiser contratar o Carlinho do Forró, é só você ligar 994-14-8146. Carlinho do Forró, ao vivo. Por não me achar, é porque já te esqueci. Não vá pensar que eu nunca te amei. Sabes que até chorei pra você voltar pra mim. Se amanhã você vier me procurar, e não me achar, é porque já te esqueci. Não vá pensar que eu nunca te amei. Sabes que até chorei pra você voltar pra mim. E você não faz questão de dizer que já me esqueceu. Fala pra todo mundo que o seu maior erro foi. Não só pra cavaleiro não. Você pode até não, mas já tá mais procure ninguém. Que ninguém vai te amar comigo. Você vai ver que as palavras que saem de mim vêm do meu coração. Aí chegou. São palavras sensatas, sinceras. Não tenho em vão. É uma pena você escutar e não me entender. Que ninguém vai te amar comigo. Isso você vai ver. Se amanhã você vier me procurar, te esqueci. Não vá pensar que eu nunca te amei. Sabes que até chorei pra você voltar pra mim. A Casa do Povo sempre preocupada em levar lazer, certo, arte e a boa música. E hoje aqui no Câmara Cultural, o presidente da Câmara, Vone França, faz presença e está aqui cumprimentando todos, né? Exatamente, o momento de a gente se confraternizar. É o Câmara Cultural agora em Parque das Orquídeas, mais uma edição desse projeto realizado pela Câmara de Vereadores, onde todos os vereadores apoiam, os servidores também, onde traz a cultura para cada bairro de Parramirim. E agora chegou a vez de a gente trazer Espaço Kids, atrações locais, apoio ao artesanato e esse momento aqui das famílias de Parque das Orquídeas. O projeto, ele visa alcançar isso, né? Não é multidões, né? Nosso objetivo é justamente atrair as famílias, dar uma oportunidade de lazer e entretenimento para essas famílias. Então a gente está muito feliz de estar alcançando esses objetivos e vamos seguir o nosso planejamento de mais bairro de Parramirim, o Câmara Cultural. Já pensou o Câmara Cultural realizando o sonho de quantos artistas que por esse palco passam?
Nesse curto período, já são mais de 40 artistas que estão sendo alcançados pelo projeto Câmara Cultural. Isso é muito gratificante, que é a oportunidade que eles têm de se apresentarem, lógico, melhorarem, né, e avançarem na sua carreira artística.